Oiê, parte 1 da geometria analítica, calcular a medida de um segmento no plano cartesiano. Parte 1. Eu tenho lá. O que é geometria analítica mesmo? É o estudo das figuras feitas no plano cartesiano. Nós vamos estudar um pouquinho da reta e dos segmentos que eu posso tirar dela. Então, eu tenho aqui, eu tenho o ponto A e o ponto B que eu consegui fazer a reta. Primeiro, vamos ver os pares ordenados desses dois pontos. Depois, nós vamos aprender a medir o segmento, a distância desses dois pontos. Daqui até aqui, numa reta, se eu tirar e ficar com ele se chama segmento. Nós já vimos isso na aula passada. Então, primeiro, vamos achar os pares ordenados daqui. Aqui é x, lá é y. Par ordenado do A. Par ordenado, lembrem, que é o quê? Que é o parzinho de números que sustenta o ponto no plano cartesiano. Então, o primeiro é o x, depois é o y. Então, 1. E 2, x e y, sempre isso. Eu posso chamar assim, ó. Se esse par ordenado é do ponto x, então eu posso falar que é o xa e o y do a. Par ordenado do ponto b. Da onde vem? O x dele é 3, então xb é 3, que se segura no y. 4. Então, YB é 4. Ok? Agora, nós determinamos aqui um segmento. Então, segmento AB. Esse segmento AB, eu posso tirar a medida dele sem pegar a régua e pôr a régua aqui para medir. Sem fazer isso. Só através do cálculo. O cálculo do quê? O cálculo da distância. Olha a fórmula da distância aqui, ó. Olha a fórmula da distância. Esse já é um outro gráfico, ok? Nós vamos fazer a mesma coisa. O que que nós precisamos para achar a distância? Olhando aqui na fórmula, para achar a distância, quer dizer, quanto mede daqui até aqui, sem usar a régua, nós precisamos do x, dos pontos e dos y. Então, primeiro vamos ter que achar os pares ordenados, como nós vimos na folha passada. Os pares ordenados do ponto A. Qual é? Aqui. Ó, um x, um 2y. Então, ponto A, o xA é 1 e o YA é 2. E qual é o par ordenado desse ponto aqui? Vamos lá? Agora é XB. O XB é 4 e o YB é 6. Certo? Então, até aqui, nós fizemos a primeira parte desse vídeo. Aí, nós vamos substituir aqui na próxima parte. Beleza?